Vamos tirar o time então. Vamos ver. Olha, Zé, pode jogar aí? Ô, Zé, nem vai dar, não. Tá meio cheio. Posso jogar aí, Zé? Pode jogar. Tá cheio, não. Tudo peçada, John. Qual é, mano? Por que você não catou aquela bola, sou? Catar. Que catar? Você não viaja de mim, não, sou. Você deixou de boa escutando a música, que eu tô fazendo nada de errado. Não viaja de mim, não. Sai do gol e vem jogar na linha, então, hein? Ah, já é, então. Vai. Já tomou. Drama. Que isso, mano? Aí não, futebol de família, coisa amigável. Eu já disse que eu não viajava em mim, não. Você não viaja de mim, não, que eu jogo o que eu quiser. Pois é, vamos fazer o seguinte, então. Se você acertar o gol, você continua jogando. Já, então vamos ver se eu vou sair. Vamos ver.